Céu, olha aí, cara, ó. Como tá a obra? Tem que mudar até o dia 10 de janeiro, ó. Hoje chegou essa porta, comprei lá em Rio Preto, ó. Ela tem 4,5 por 2,60. É, cara, paguei R$ 500, velho. Cátia de demolição, tal, perfeita. Aí, ó, estamos mexendo aqui no terreno, tal. Isso aqui já tá pronto já, ó. Essa estrutura já, né? Essa porta vai ser colocada aqui na frente. Ali a gente vai fazer a piscina, onde tá aquele buraco ali, ó. Não sei se dá pra você ver. Aqui, ó. A gente vai levantar o muro aqui agora. Vai tampar tudo aqui, né? Ali o buraco, vai fazer a piscina lá dentro. Então vai fechar tudo aqui. Lá dentro a gente já tá bem adiantado pra ver se acaba já na semana já. Vamos fazer o concreto, o piso. Então, te mostrando pra você aí, ó. Que o dinheiro que você arrumou pra gente foi pra gente fazer aqui, ó. A gente tem essa estrutura aqui toda. Olha que legal que tá ficando, cara. Vai pra receber meus amigos, você pessoalmente, a família aí. Devia ter esperança de vir aqui, ó. Por aqui, certeza aqui, ó. Olha o Junião lá.